Olá, meu nome é Ubirajara, eu sou gerente do Micro da filial de São Paulo. Estamos aqui na Expomap para levar para vocês, tanto os revendedores, parceiros, distribuidores e o usuário final, soluções para solda e corte, com novos produtos, lançamentos de equipamentos nacionais, Delimig 500, célula para robótica. Temos a presença de todos lá no nosso stand, principalmente dos usuários, nossos parceiros, revendedores, que vão nos ajudar no crescimento do MIG em São Paulo. Fique à disposição para nos contatar, aos nossos vendedores e ao nosso corpo técnico das soluções em solda e corte. Obrigado.